Ó, o extrator queimou. Foi 150 de 2014. Aqui queimou essa bobina. Tirei esse aqui de outra. Nós vamos refazer aqui. Emendar, depois pingar um pouquinho de soda. Para refazer a cabeça do bicho. Olha, tá soldadinho bonitinho. Agora não dar outro corte, mas enrolar uma fita aqui para não dar contato. Aqui, dá um esquente nela que é para fixar mais. Aí nós falamos, e agora, Giovanni? Não dá contato. Outra ponta aqui emendada onde? Vou jogar um tá aqui bom depois. A bota retornando na moto. É o pior. Olha, foi emendado aqui, ó. Emendado, finalizado. Agora vamos meter uma soldeira aqui. Dá foco aí, irmão. Me ajuda a bater um K. Ficou top essa solda. Só essa solda é digna de K. Não precisa cortar não. Você joga mais um pedacinho de fita. Endurecer um pouco ela. Esse é maior. Que higiene da lâmpada.
adaptado já. Aí tá montado no lugar, agora só é levar pra moto e beleza.